Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Boa noite, sejam bem-vindos ao Projeto Olhares. E novamente está com um convidado maravilhoso hoje. E eu tenho que tecer um elogio a esse convidado. Ele foi meu primeiro mentor aqui no LinkedIn. Foi ele que botou a pulga na minha orelha e começou a fazer o LinkedIn na minha cabeça. Eu tinha acabado de ser demitido de São Paulo, encontrei esse jovem rapaz aí, o Roberto Vasques. E ele me deu a oportunidade de conhecer o LinkedIn. Então, gente, ó, liga o relógio, coloca a lenha na fogueira, prepara aquele cafezinho e vamos conversar com o Roberto Vasque. Seja bem-vindo, Roberto! Vamos falar de colecionismo e você é o cara. Um detalhe, você coleciona o quê? Deixa aqui nos comentários só para a gente saber. Agora é o seguinte, eu queria saber. Quais são os valores encontrados no colecionismo e que você trouxe para o seu dia a dia? Olha, acho que o ponto mais importante do colecionismo para mim é que todo mundo que está ali num grupo de coleção, no colecionismo não tem, quando a gente está reunido num grupo, se antes da pandemia era comum as reuniões na casa de algumas pessoas, é que nós não temos, vamos dizer assim, discriminação por classe social, por cor, né, por origem. O respeito é muito grande, não importa, você pode estar no mesmo ambiente, um milionário e um rapaz que mora na periferia que se esforça para comprar o mesmo item que o milionário compra com a maior facilidade. Mas na hora que estamos ali reunidos, essas diferenças somem, né? Então, essa é a parte muito interessante do dia a dia. Você aprende, e você está ali, você esquece mesmo essas questões do preconceito. Por outro lado, também ajuda a desenvolver algumas habilidades para evitar o que acontece com qualquer pessoa, qualquer segmento. No colecionismo acaba gerando, às vezes, muita questão de inveja, porque é uma coisa até interessante. Às vezes, uma pessoa que é humilde, ela tem um item que o milionário não tem. E isso pode acontecer. Porque nem sempre o dinheiro vai poder comprar tudo. Porque no colecionismo nem tudo está à venda, né? Então, às vezes você tem alguma coisa que foi herdada, que veio lá de trás, ou que você achou numa garimpada, né? E aquele item é muito exclusivo, é teu. E vai ter sempre os olhos de quem admira um item que você tem e te parabeniza por ter aquele item. E vai ter sempre aquele olhar do invejoso que vai ficar toda hora perguntando para você por quanto que você quer, por quanto que você vende, né? Então, nós temos essas duas situações. E essas situações ajudam a gente a criar as nossas defesas, vamos dizer assim, no dia a dia, né? Até mesmo no mundo corporativo. Isso que eu estou falando do que existe ali, tem sempre no mundo corporativo, quem está muito feliz com o teu sucesso e quem não está feliz com o teu sucesso. Quem quer te ver subindo, porque sabe que você vai poder ajudar no crescimento também da outra pessoa, e quem quer simplesmente subir por cima de você, puxando seu tapete, né? Então, o colecionismo ajuda muito a refletir por estes temas, né? Ajuda também as pessoas a desenvolverem a empatia e a capacidade de ajudar o outro sem interesses, né? Uma coisa que tem muito bom assim no colecionismo é que às vezes um item não me interessa, mas interessa a um outro colecionador que eu sei. E aí você cria pontes de relacionamento colocando quem tem um item e quem quer comprar um item, e sem o interesse de ganhar alguma coisa, né? Não vou ter aquele interesse, ah, eu vou comprar para revender. Não, você simplesmente você cria pontes de relacionamento dentro do colecionismo, e assim você vai aumentando não só o teu conhecimento, mas vai aumentando a tua autoridade no tema sobre aquele assunto, né? Então, hoje eu me sinto confortável para dizer que em determinados grupos aqui de São Paulo, nessa escala que eu coleciono, eu sou não vou dizer assim a autoridade, não é isso, mas eu sou bem conhecido em termos de conhecimento mesmo, de que o Roberto não é um dos grandes colecionadores em termos de quantidade, porque tem a minha coleção deve ter por volta de 150 itens. Eu não sou um grande colecionador acumulador. Eu tenho conhecidos amigos que têm coleções de 1.000, 2.000, 3.000 itens. Mas eu sou um grande colecionador de conhecimento, de saber de onde um item é, onde o item é fabricado, quantas peças podem existir por aqui, né?
quem é o colecionador que gosta daquele item, principalmente, quem é de outra área, né? Então, eu tenho uma preferência muito grande por Fuscas, eu tenho uma preferência muito grande por Porsches, e são carros que têm uma origem única, né? Tanto o Fusca quanto o Porsche, eles foram criações de Ferdinand Porsche, né? Então, uhum. É uma coisa que eu gosto, a construção do carro, a mecânica do carro, uma coisa que me agrada. Então, é uma linha de coleção que eu tenho, e outros itens que acabam fugindo, né? Então, os valores que nós carregamos no colecionismo são esses. O respeito, em primeiro lugar, né? Pelo que um tem, né? O que não tem também, né? Por não ser assim invejoso, vamos dizer assim, ter o respeito por não ter, né? E admirar. A empatia, né? E é muito forte o coleguismo mesmo. É. A gente sempre vai ter aquela pessoinha que não gosta da gente, mas o coleguismo ainda é forte, o respeito existe, né? Não vai ter aquele que pega ali a bola e sai para casa, ah, é minha, não vou mais conversar. É por aí, Denis. Gratidão, que mensagem linda que você deixou. Olha só que lindo, Roberto. A gente tem que dar parabéns para a nossa audiência. Ó, sou fã dos dois, olha só, quanta honra. Obrigado. Gratidão. Gratidão mesmo, né? Grato. Ela coleciona globos terrestres, né, coisas relacionadas à viagem. Até você me respondeu, você, Star Trek, essas coisas você também faz, ou lá? Aí a Sonara falou, eu coleciono cartões postais. Olha que legal. Eu acho isso também. É muito legal, tem muita história. Nossa! Se for para Minas Gerais, aqui, ó, São João del Rei, Ouro Preto, Sabará, tem muita coisa linda de cartão postal lá, tá? Aí ela falou aqui, exatamente, né? Abordagem de todos os seres colecionistas, ele gostou, tá? A Sonara gostou disso, dessa abordagem, tá? O Joaquim falou aqui, ó, parabéns por definir colecionador como resgatar o sucesso de colecionismo, raridades de relacionamento humano no conhecimento memorável, magnífico colecionador. Parabéns, Roberto, ó. Sonara falou, Roberto faz você colecionador da origem do conhecimento que é admirável. Com certeza, ele pesquisa mesmo. Sim, e sim. Adorei Fuscas, tem alguns também. Calma que ele vai te mostrar o fusquinho que você vai amar. Calma que vai chegar lá. Então, isso é como a Silmara falou, é importante. A gente busca o conhecimento, né? Tem gente que tá ali por estar na prateleira, mas eu gosto de saber a história, né? Recentemente eu tive um que eu vendi, Denis, que era a miniatura de um carro que foi fabricado na Alemanha Oriental. E uau. Tem toda uma história, até depois chama Melkus, o nome do carro, que é o nome do criador. E eu fui me interessar, você vai na Wikipedia e você descobre, vê a história do carro real, quando que o carro foi construído, por que que ele foi construído. Então, principalmente a gente entender a história do que foi a Alemanha Oriental, quando ela foi isolada do resto do Ocidente, e que ela teve limitações tecnológicas. Então, o desenvolvimento das tecnologias por eles, mesmo na Alemanha Oriental, levou ele a querer construir um carro de competição, um carro que era um esportivo muito bonito, de design muito parecido com o Bianco aqui, que é também um carro brasileiro de um engenheiro italiano aqui chamado Bianco, esqueci o primeiro nome dele, mas são relíquias de conhecimento. A gente entender que houve uma dificuldade. Ainda hoje, antes da nossa live, eu tive o prazer de assistir um documentário sobre o Gurgel. Isso é um assunto para um outro dia a gente poder falar. Vamos, com certeza. As pessoas não conhecem a história do engenheiro João Gurgel. E ele foi um pioneiro, quer dizer, ele... Todo mundo fica falando de Tesla hoje, mas poucas pessoas vão pesquisar e descobrir que nós já tínhamos carro elétrico no Brasil há 40 anos atrás, no projeto Itaipu, carros da Gurgel, né? Enfim, a história é rica, a história nos faz chegar até lá. E caso alguém queira um dia ter recordações nessa escala que eu coleciono, eu não tenho nenhum, mas existem os dois carros mais famosos do Gurgel, estão lá, três carros, que era o BR-800, o X-12, que é o Chavante, e até o Gurgel Carajás. Então, para quem... Chavante pareceu uma novela, estou tentando lembrar, uma novela. Foi Pantanal. Chavante pareceu Pantanal. Foi. Eu lembro. Então é história. O colecionismo nos permite buscar história. Os disquinhos teus são história, os teus gibis são histórias, né? Eu tenho certeza que, no caso da Laura, que tem globo terrestre, cada globo deve ter um tipo, um diâmetro,
Eu lembro de quando eu estava bem no início da carreira de comércio exterior, eu queria ter um globo magnético, porque eu tinha visto um dia um globo que ele ficava suspenso numa base, Denis, e aí por magnético ele girava, ele ficava suspenso, não tinha nada segurando ele. Eu achava lindo. Eu achava lindo, não fui comprar, mas a gente vai... Mas você guarda na memória. Eu guardei na memória. Quem sabe até você tá encontrando. Talvez até seu Sir tá conversando com você agora, daqui a pouco você compra, tá? Depois você me fala, tá? Pode ser, né? Vai que amanhã eu vou na a primeira saída depois da pandemia, eu vou num lugar e eu acabo achando esse globo, né? Então, né? Agora, Roberto, eu preciso de você. Pega os seus carrinhos lá e começa a contar umas historinhas. O pessoal agora vai ficar emocionado. Gente, quando eu conversei com o Roberto sobre a questão dos carrinhos, eu me emocionei, tá? Se eu me emocionar aqui, vocês me desculpem, porque as histórias são lindas. É, né, tem algumas coisas assim, principalmente, às vezes não precisa ter muito valor monetário, gente, precisa ter o valor sentimental, né?